Capitão Ritter, entrando no pote. Vai diminuindo. Ou vai aumentando? Tá, não, vai aumentando. Essa fazenda aqui é de 1870. É, aí que vai vir o pessoal. É. Como é que é o nome dessa fazenda aí? Fazenda do Socorro. Vou filmar ela já. Olha só que legal lá, sol. Fazenda histórica. Fazenda histórica. É, né? Fazenda do Socorro. As primeiras fazendas aí da redondeza. Tempo de coronéis. E... É, eu vi um vídeo de vocês. Acho que a prefeitura fez um vídeo. É, eu que fiz. Mas o você vídeo, que viu? Ah, eu vi, vi. Legal.